Transmaião foi uma empresa fundada já há 30 anos, é daqui da cidade, foi fundada na cidade de Pratânia. Hoje a gente está com uma frota de 250 caminhões, atua no ramo rodoviário, no transporte caçamba e graneleiro. Os produtos que a gente transporta é açúcar, fertilizante, citros, laranja. A Continental é presente em todos os nossos caminhões hoje de uso na Transmaião. Além da Transmaião comprar o pneu Continental, adquirir o pneu Continental novo, a Transmaião também ressola os pneus Continental com a banda Continental. Há 2 anos começou essa parceria, estamos fazendo um acompanhamento em cima de todos os pneus ressolados Continental e colhendo fruto de uma quilometragem muito maior do que as outras bandas oferecem hoje para a gente aqui no nosso ramo de atividade. A Transmaião, ao decorrer do tempo, visualizou que a vantagem de ter um pneu Continental é recapar com a banda da Continental. A banda da Continental, além de você ter um ótimo desempenho no pneu, você tem garantia da carcaça sendo a carcaça Continental. Em uma análise técnica interna da Transmaião, foi analisado que um pneu Continental recapado com a banda Continental, a durabilidade, questão de garantia, é muito mais vantajosa para a Transmaião continuar fazendo. Eu visualizo um futuro com a Continental cada vez uma parceria maior. A Continental vem nos atendendo muito bem, entrega de pedidos muito rápida, o pneu vem cada dia mais melhorando a performance. A Transmaião espera seguir crescendo junto com a Continental e cada dia mais firmar essa parceria de sucesso.